E como para quem sabe, desde a primeira edição, esse é um evento que foi criado pelo Beto e pelo Klos. Um tá em Manaus e outro em Brasília agora. E eles pediram para mim e pro Ianco dar uma força para continuar organizando aqui, né? E o bacana é que da primeira edição para essa já foi massa ver a quantidade de jogo que foi mostrado hoje. Que essa é uma proposta do evento, a galera trazer seus jogos, protótipos e aproveitando que a SB Games aconteceu, tá sendo bem massa ver gente de todo canto do Brasil. E a gente espera que continue, mês que vem vai ser em Novo Hamburgo, agora a gente quer ver que esse tipo de encontro aconteça em outras cidades também, que na verdade o Inculto é uma edição, é baseada no Spin de São Paulo, né, que é esse evento indie. Aí o Mota já falou que lá na Paraíba vai ter o Pinga, né? Aí isso é massa. Acho que tem uma galera aqui da Bahia também, né? Bind. Cara, Bind. Tem lá também? Bind. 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 Cara, continue levando para outras cidades, que isso aqui que é a parada maneira, né? Tem que vir para Joinville. Na verdade, tem que criar lá, né? Mas então, gente. Boa resposta. Aí, quem vai começar falando hoje aqui com a gente, falando informalmente, eu convidei, eu tô na tua frente, é melhor. Tá, só um pouquinho para cá. O Felipe Barcelos. Ele é gaúcho, ele começou trabalhando na Aquiles há 4 anos atrás, né, Lipe? Ixi, foi 4 anos atrás. Trabalhei com ele lá nesse tempo, e ele começou trabalhando em design interface, e hoje em dia ele está trabalhando lá no NDT em Manaus, e é game designer do Wakewood, né, o Infinity. E agora ele vai falar com vocês aí um pouco dessa história, desse caminho dele por meia horinha, que a gente quer dar um tempinho até para vocês perguntarem, tirarem umas dúvidas. E agora é contigo, Lipe. Beleza. Fica à vontade. Sério que eu preciso disso aqui? Sim, ele tem que gravar. Tantas emoções. Peraí, tá meio... Você quer ajuda? Aí, agora sim. Bom, então, o Ed me chamou pra falar aqui. Ele pediu pra eu falar um pouco da minha carreira, da minha história. Eu nunca acho que eu tenho uma carreira ou uma história pra ser falada sobre, mas tudo bem. Testemunho de Jeová. Pois é. Então eu queria dividir um pouquinho da minha experiência, assim, do como que eu cheguei hoje como game designer do Wakewood, que, sei lá, é um jogo, pra mim, relativamente grande, o maior projeto que eu já trabalhei na minha vida, depois do Ballistic. Que não era Ballistic naquele tempo. Não, era, como é que é? Quantum Conflict. A gente começa. Putz, enfim. Bom, eu comecei trabalhando com jogos, na verdade, no meu segundo ou terceiro estágio de design. Eu sou graduado em design pelo Nihiter. Me graduei, na verdade, em 2013, entrei em 2006, porque eu fiquei trancado 2 anos, na verdade, para trabalhar, que, enfim, eu achava mais legal trabalhar do que fazer faculdade. Aí, em 2006, logo depois que eu entrei na faculdade, eu comecei a estagiar na Tripod, uma empresa que nem existe mais hoje, aqui de Porto Alegre. Foi minha primeira experiência com jogos. Eu ilustrava... jogos, desculpa, Zafari. Engraçado que foi o Giga que comentou e eu que levei no plano. Estou um pouco alta. Desculpe. Então, a Tripod, ela era uma agência, na verdade, de publicidade e design gráfico. Ela fazia muito site. E ela atendia por fora, na verdade, quase que ilegalmente, ela fazia jogos pra Las Vegas, pra cassino. Não, não tem. Eu acho que não sei onde eles estão hoje em dia. Mas enfim, não, a empresa era bacana e tal, o pessoal era massa. O trabalho era basicamente fazer ilustração para animação em Flash. Na época a gente usava muito Flash para joguinho de cassino de Las Vegas. E joguinho de roleta, assim, que era de girar e tal, Match 3, para táxi também. Que naquela época em Las Vegas, os táxis já tinham TV com touch. Né? Isso em 2006. Ainda tem Fusca sem banco na frente. Tem aquela lona, né, pra separar os... Tá louco, tchau. Aí, bom, depois disso eu fiz mais alguns estágios mais pra design mesmo, direção de arte. Foi aí que eu fui pra Aquiles. Antes disso ainda, antes de começar a faculdade, acho que muita gente começou assim, ou pelo menos brincou disso na vida, RPG Maker. Eu adorava. Eu escrevi pelo menos uns 20 roteiros que eu nunca consegui produzir, porque era muito trabalhoso fazer qualquer coisa no RPG Maker. RPG Maker é a engine dos jogos que ninguém termina. Exatamente, exatamente. Tem alguns projetos
Aí comecei. E, bom, na real, o RPG Maker seria uma coisa muito maravilhosa se você conseguisse dar share num projeto com alguém e trabalhar ao mesmo tempo. Tipo, hoje o RPG Maker tá meio que bombando no Steam, muita gente baixou, comprou, eu comprei de novo. É, todas as expansões, inclusive. Nunca abri. Tá lá. É, mas até hoje tu não consegue compartilhar um projeto, que é uma pena, né? Porque se tu conseguisse dividir o trabalho com alguém, alguma coisa ia sair dali. Porque é muito difícil fazer tudo sozinho, né? É, bom, voltando. Eu fui pra Aquiles. É, na Aquiles eu trabalhei basicamente no Ballistic, a maior parte do tempo. Mas em alguns advergames também, Globo Natureza, a parte de interface. Alguns jogos da Cartoon, que foi Young Justice, bem de levezinho, assim. Eu era assistente na época, assistente de design de interação do Marvin, famoso Marvin. Marcelo Ferrante, que não sei, acho que tá na Globo do Rio, né? Tá na Globo do Rio como design de interação, cara muito foda. É, o que foi, Valdir? É, ok. Aí, bom, depois da Kiris, eu fui pra Red, que era uma empresa só de design de interação, aí eu trabalhei só com isso, só com pesquisa com usuário, só com usabilidade, avaliação heurística, enfim, toda a parte de interface, que é uma coisa que eu sempre gostei muito. E, na verdade, eu era assistente de interação na Aquiles, então o meu trabalho principal era essa parte de fluxo e navegação dos menus e tudo mais, de HUD, dos jogos, que é o que eu sempre gostei de fazer. Aí, saindo da Red, fui convidado para trabalhar no IDNT de Manaus. Tô lá faz um ano já, um ano e dois, três meses. É, me mudei para lá, enfim. Aí surgiu a oportunidade de trabalhar com a Equiud. Só que acontece. O NDT, ele é o Instituto Nokia de Tecnologia, não posso falar esse nome. Porque agora ele foi comprado pela Microsoft e tal, então tem toda uma coisa em questão do nome ainda que não foi resolvida, mas enfim. É INDT, ponto. Whatever that means, né? Ele é um instituto de pesquisa, ou seja, o trabalho do NDT é fazer pesquisa e desenvolvimento relacionado ao que é produzido na fábrica, no caso, celular, smartphone. Por ser um P&D, o custo ao menor do NDT é muito alto. Então, são profissionais altamente qualificados, mestrandos, doutorandos, enfim, gente muito foda da área, assim, que manja muito de muita coisa. E, então, produzir qualquer coisa lá demanda muito dinheiro, porque, enfim, é pesquisa e desenvolvimento. Você tem que inventar coisas novas, enfim, tudo mais. Mas tem um grupo lá dentro que é muito cabeça dura. E, chegando lá em Manaus, eu conheci esse pessoal. Eles vieram, foram pro hotel, porque são de Manaus, enfim, mas eu acho que eles voltam ainda. Eu vou citar nomes, porque os caras são fodas e merecem isso, que é o Paulo Mendonça, o Heitor Carlos, o Adriano Gil e o Thiago Valle. São quatro desenvolvedores. Eles são muito fodas. Chegando lá, então, eu conheci eles, fiquei muito amigo deles e tal, a gente descobriu que a gente adorava fazer jogo. E aí, o NDT já tinha um histórico de jogo, tem o Equid 1 para Windows Phone, que em 2013 ele alcançou 1,5 milhão de downloads, só para o Windows Phone. A maioria na Rússia. Não sei porquê. Acho que é praia e lá não tem, né? Tipo, neve. Aí, sei lá, uma frustração na vida deles, assim. Conhecendo o mercado. É, tipo isso. Aí, tem o Incredible Circus também, que tá, vai ter um pré-lançamento também. Acho que no fim desse mês vai ser lançado. Ele já tinha pra Windows Phone e agora vai ser pra todas as plataformas. Aí, então, a gente começou a fazer o Equid Infinity. Depois de muito bater cabeça lá, brigar com diretoria. Porque, enfim, é um P&D. Então, fazer qualquer coisa que não seja um trabalho de P&D, como é um jogo, é muito difícil. Tem que ter aprovação dos diretores, que são os finlandeses. Enfim, é uma gente muito difícil de lidar. Sim, são muito teimosos, tem que ter tudo, tem que ser muito bem argumentado. Mas, felizmente, a equipe é muito foda. Então, a gente conseguiu, depois de muita briga, assim, depois de 4 meses de briga, conseguir fazer o Equid Infinity, que é o que ele é hoje. Antes disso, ele era para ser só uma extensão do primeiro Equid. A gente só ia refazer o jogo, portando ele para iOS e para Android, e mais ilhas. Só que, enfim, a gente viu que não valia a pena, porque o jogo estava muito limitado, tinha muitas coisas para ser melhoradas, que só ia ser resolvido com um novo jogo. E a gente queria fazer uma coisa diferente também. Batemos cabeça e conseguimos fazer o Equid Infinity. É um projeto que, na verdade, então, ele começou em janeiro, fevereiro, março, em abril. Está em desenvolvimento ainda, está na finaleira dele agora. Os meninos estão, volta e meia, vão para o hotel trabalhar nele, fazer build, etc. Porque ele está em desenvolvimento ainda. A gente fez um pré-lançamento aqui no Brasil. Sim, está em desenvolvimento, sabe?
Nomearam assim. É porque, enfim, ele está sendo desenvolvido. Tem muita coisa que precisa ser arrumada nele. A gente refez toda a interface, a gente rebalanceou o jogo, botou novas missões e tudo mais. Mas ele já está disponível para download. Alguém aqui já tem o Equude? Eu tenho. Tá bacana. É bem legal. É, mas deixa eu baixar depois da atualização. Quando tiver, a gente vai fazer um lançamento global, internacional, agora em janeiro, eu acho. Ou fim de dezembro. Do jeito que tá, já tá muito bom. Então, é muito chato a gente falar isso assim, porque é o filho da gente e tal. A gente é muito crítico às coisas que a gente faz, né? Claro. Mas eu preciso dizer que, ok, o jogo é muito bonito, de fato. O Abraão, que é o Abraão Lucas, que é o ilustrador, fez um trabalho muito foda. Ele e o Wesley Silva, que trabalhou com o Ed, inclusive. O Wes faz a parte de motion lá e manda muito bem. O jogo visualmente tá muito bacana. Mas ele carece muito, assim, de in-app mesmo, que é o que dá dinheiro pro jogo. Ele tem pouca coisa pra ser comprada. É, isso a gente melhorou também nessa atualização, botou algumas coisas a mais. A própria interface da loja tava muito ruim, meio escondida. É, enfim, isso tudo ele tá melhorando pra gente conseguir lançar um jogo bacana até janeiro, pelo menos. Bom, isso, meu trabalho oficial em NDT, ponto. Quando eu cheguei em Manaus, eu conheci esses caras, esses desenvolvedores aí que eu falei e tal. Tinha um ilustrador também, o Matheus Muniz, Machiola. É meio conhecido, assim, foi um trabalho pra super interessante, faz uns infográficos bem bacanas e tal. Ele era de lá, a gente trabalhava junto. Aí, conversa vai, conversa vem, a gente começou a escrever um roteiro de um adventure game, eu, ele e o Paulo. A gente falou, beleza, vamos morar junto. Não que tenha alguma relação, mas é que a gente achava que morando junto ia conseguir trabalhar melhor e tal, não sei o quê. Só que casou com o Equiwood. A gente foi morar junto, de fato, dividimos o apartamento nós três lá. Só que com o Equiwood a gente chegava em casa, tipo, 8, 10, 1, 4. Então, às vezes era meio foda, assim, tinha muita coisa pra fazer e pouco tempo. E tem a questão do Equiwood ter muito dinheiro investido. Então a gente tinha uma cobrança muito forte da parte da diretoria pra ter resultado. Então sempre é uma pressão muito grande. Então tinha a pressão dos caras em cima da gente e da gente mesmo no projeto, assim. A gente queria muito fazer uma coisa bacana e quer fazer uma coisa bacana. E tá quase ficando bacana. Então, estamos chegando lá. Bom, a gente foi morar junto. Essa experiência durou, acho que até uns 3 meses atrás, que o Paulo, que é um desses desenvolvedores bacanas, assim, saiu. Ele conseguiu morar de graça no apartamento do tio. Muito mais justo, porque tu vai pagar pra alguém que pode morar de graça. É um apartamento bacana, então, beleza. Aí o Matheus também saiu. Na real, ele saiu do NDT, porque ele queria seguir com o trabalho de ilustração. E como o NDT é um P&D, é muito difícil tu trabalhar com ilustração num lugar assim. Tipo, são poucos os projetos que têm essa demanda, né? E poucos desafios também. Aí ele saiu, tá tocando freela e tá mandando muito bem. Lá em Manaus ainda também. E aí nesse meio tempo a gente começou uma pós de jogos, da pós da UEA. Eu, o Paulo, o Heitor e mais uns colegas do NDT. O que a gente tem feito? A gente teve muitas ideias para jogo desde que a gente chegou lá. A gente escreveu muita coisa, a gente começou a produzir muita coisa, inclusive em nível de protótipo e tal, só que os nossos escopos sempre eram deste tamanho. Um exemplo, teve a GB Jam, agora há pouco, da Game Jolt. A gente quis fazer um multiplayer online. A gente fez. Só que ele não funciona. No site da Game Jolt ele não funciona, mas se você pegar lá o .exe e rodar, ele funciona beleza. Enfim, detalhes. A nível de jogo não funcionou. Foi um fracasso, mas foi legal a experiência. Então, assim, essa coisa de scope é o que mais estava nos fudendo a vida, assim. Porque a gente sempre imaginava umas coisas muito fodas, uma história muito foda, com gráfico foda, com gameplay foda, e enfim, não dá pra ser tudo foda. As pessoas são fodas, mas o tempo é foda, entendeu? Aí tudo é foda, aí fode o negócio. Mas pode ser pequeno e foda. É isso que tu tá falando. Não tem esse problema. Aí... Bom, então o que acontece? Como a gente tá fazendo essa pós da UEA e... Geralmente, pelo menos, a gente tem que entregar pelo menos um joguinho, assim, bem pequenininho, por módulo. É o que a gente tem feito. Casado, de vez em quando, GMs, com os jogos que a gente precisa entregar na UEA. Ou fazendo coisas que a gente gostaria de fazer através desses projetos pequenos. A gente tem 3 jogos já publicados em funcionamento. São jogos bem simples. Na verdade, são remakes, que era a proposta do módulo, era fazer uma cópia descarada do jogo que já existia. Porque, assim, é uma pós-graduação. Só que é a primeira turma. E esse mercado em Manaus está crescendo agora.
Então, assim, é bem pra um pessoal que não sabe nada de nada, que chegou, assim, sei lá, do design de computação e não manja de jogo, não sabe fazer. Então, são coisas bem pequenas. E a proposta inicial é, vamos começar fazendo engenharia reversa de alguma coisa que já existe. Aí, pra entender como é que funciona essa mecânica de fazer um jogo, o que, que tem por trás, os assets, animação, tudo mais. Programação. É, como proposta, foi muito bacana. E, particularmente, eu acho que o desafio de fazer um remake é não pegar o estigma do jogo que já existe. Tipo, não é o cara jogar aquilo e dizer, ah, isso aqui é Flappy Bird. Assim, eu acho que a gente conseguiu fazer isso. Eu queria convidar depois vocês pra jogarem. Eu não tem internet aqui, né? Mas depois eu mando o link lá no grupo do Inculto. Tá todo mundo lá no Facebook do Inculto? Do grupo? Levanta a mão quem tá. Depois eu coloco o resto. Quem não tá, entra. Quem não tá, entra. Exatamente. É isso que eu... Esse cara é de Santa Maria. Ele manja dos Paranauê. É porque eu também sou de Santa Maria. Mas, enfim. É, então, a gente fez 3 remakes. O primeiro era um remake de Flappy Bird. Aí a gente fez o Relationship, que é uma navezinha em forma de coração. E tem aqueles obstáculos, né, do Flappy Bird e tal, que você tem que desviar. Só que cada um desses obstáculos, a gente botou um título. E era a fase de um relacionamento. Então, tipo, sei lá, a primeira troca de olhares, a primeira pegada da mão, o primeiro beijo, sei o quê, primeiro filho, aí, enfim. É todo o que pode acontecer no relacionamento de desafio, assim. Então a gente, a navezinha é o coração. Enfim, aí o Relationship foi isso, assim. Eu acho que foi uma experiência muito bacana. É, foi a primeira vez que eu fiz um jogo em pixel art. A partir daí eu me apaixonei. E hoje em dia eu faço basicamente isso. E tenho trabalhado muito com o Hexels também, que é uma paixão muito foda. Muito bacana de trabalhar com ele. Tá devendo aquele ainda do WoW, hein? Tô acompanhando o teu Tumblr, não tá lá o WoW. Não, é porque eu não posso publicar antes de ser publicado pelo... Saco, hein? Tudo bem. Aí eu perdoo. Tá, tudo bem, depois a gente conversa. Ali no cantinho. Aí, bom, aí esse foi o Relationship, que era um remake de Flappy Bird e tal. Foi muito bacana, assim, ficou uma experiência bem legal. É, e no, antes de começar o jogo, você bota lá o seu nome e o nome do seu parceiro ou parceira. É, e aí no final do jogo diz assim: ah, fulano e fulano voaram por tantos metros e chegaram. Né? Aí tem todas as conquistas que o casal fez e tal. É bem bacana. É. Depois disso, a proposta era fazer o Breakout. Vocês conhecem o Breakout? Aquele joguinho clássico de Atari, acho que era, telejogo, que tinha tem os bloquinhos, assim, aí tem uma bolinha e um pad. Aí a bolinha bate, tem que destruir os bloquinhos. Tem que destruir todos e tal. A gente fez o Breakup. Que era um casal terminando. O que é o Breakup? Vou contextualizar. Breakup é o seguinte. No Breakout, ok, você tem que destruir todos os blocos com a bolinha. O que a gente tentou fazer? Como se o jogo fosse uma das pessoas do casal que tivesse sendo chutada. Tipo, é o cara querendo terminar. Então é o seguinte, os bloquinhos, cada bloquinho é uma frase assim, tipo, oh, don't leave me, dando pra pessoa não terminar. Aí, ok, depois que a pessoa termina todos os bloquinhos menores, tem um blocão no meio que tá desativado. Esse blocão do meio, toda vez que tu bate nele, tem que bater umas 7, 8 vezes, ele começa a implorar pra não terminar. Até chegar a fase de aceitação, assim. Aí o final bloco diz assim, ok, I'll let you go. Aí tem uma música triste, assim. É bem bacana. Eu acho que é um jogo bem simples, são todos jogos muito simples, muito pequenos, assim. Mas a gente sempre quis ter essa preocupação de dar alguma coisa a mais no jogo. Até eu vi a palestra da Kelly em Santiago, chorei litros, assim, porque... Cara, aquela falou é o que eu acredito a minha vida toda, que eu sempre quis trabalhar, assim. Tipo, eu disse pra mim que o dia que eu tivesse uma empresa de jogos, o motto ia ser Games with Meaning. Porque pra mim isso significa muito. O jogo como uma experiência que pode mudar a pessoa, que pode fazer ela refletir, etc. Não tô dizendo que esse é o certo, tô dizendo que isso é o que eu gosto. É o que pra mim importa num jogo. Aí depois disso, depois do Breakup, tem o último jogo que a gente fez, que é o Shy. O Shy é o que tu mais gosta, tá se fazendo desentendido aí? Não, é que pelo nome eu não lembro. Eu lembro só pelo visual. Bom, o Shy.
seguindo a linha de relacionamento, a gente quis fazer, fechar com chave de ouro, assim. Então, a gente pensou, ok, a gente já fez o lance do casal se conhecendo, o casal terminando. Mas e aí, por que esse casal terminou? Por que não deu certo? Aí a gente começou a refletir questões sobre isso, assim, em grupo lá, do grupo da pós, que tava trabalhando no jogo. A gente pensou, ah, talvez o que mais acontece é quando alguém sobrepõe o outro no casal. Tipo, a pessoa meio que se perde em si mesma, ela acaba ficando desinteressante porque se adapta muito à outra. Enfim, esse tipo de problema, assim, que é, acho que é mais ou menos comum. Não sei se eu tô abrindo demais meu coração aqui. Enfim, são aprendizados, né? Que a gente vê que tem que ser a gente mesmo, porque, afinal de contas, a pessoa se apaixonou por uma pessoa. E, no final das contas, se você vira um clone de quem está apaixonado, é desinteressante. Não é isso que a pessoa quer. Então, foi isso que a gente não passou com o Shy. O Shy, ele é um plataforma 2D, em pixel também. O que acontece? No Shy, você tem toda a plataforma já renderizada, só que você só vê um halo de luz em volta do personagem. Você não sabe como é o resto do jogo. Então tem buraco, tem armadilha, tem o coração com um fantasma dentro que segue o personagem e mata ele. Porque, tipo, como a armadilha do coração, sabe? Do cara ser sugado pelo coração e, sei lá, tipo, se perder e tal. Aí, no fim do jogo, o último nível, spoilers ahead, é uma plataforma meio que em zigue-zague, assim, com um corredor, uma parede no meio. Quando você vai andando, aparece outro Shy, tipo, igual a você, que imita os mesmos movimentos. Aí no final tem uma chave e aí tem um CG em pixel art que mostra que, na verdade, toda essa luta, esse percurso e tal, era uma busca por si mesmo, assim, que quando ele encontra com ele mesmo, e aí ele tá realizado e pode ser feliz com alguém sendo ele mesmo e tal, né? Olha, cara. Bom, isso foi o que a gente fez na pós. Eram joguinhos bem simples, assim, bem curtos. Agora a gente tá bolando conceitos pro nosso jogo final. Enfim, é bastante trabalho, assim, a gente tá bem perdido, na verdade. Com o Wakewood a gente meio que parou com a pós, assim, não de na aula, óbvio, mas parou de desenvolver coisas pra pós porque realmente não tem tempo. E nem saco mais, porque você faz jogo o dia inteiro por trabalho, que é uma coisa, sei lá, que você tem que fazer apenas. Não é o tipo de jogo que a gente tem paixão em fazer, não é um RPG, não é uma coisa que a gente gosta, não é um adventure, não é isso. É um jogo mobile que tem que dar dinheiro. Ponto. Enfim, é trabalho. E pelo menos trabalhando com alguma coisa que, sei lá, eu sempre quis trabalhar na minha vida toda. Então a gente pretende agora que o Wakewood dando uma acalmada, o projeto dentro do NDT tá acabando, né, vai ter o lançamento e tal, voltar e pegar a pós com tudo. E o que mais motivou a gente a isso, porque a gente tava bem despilhado com a pós, pelo fato da gente já ter algum conhecimento e uma experiência com o jogo, e a turma não, e como você sabe, a educação no Brasil é nivelada por baixo, a gente não tem muito desafio, assim, é muito difícil a gente ter alguma coisa que, porra, vai ser foda, vamos se reunir pra fazer. Não dá porque, porra, a gente tá trabalhando com o jogo aí, é mais um trabalho que não é o que a gente gosta, entendeu? Tipo, tem que fazer o básico ali e tudo mais. Aí a gente veio aqui pra SB Games e viu as coisas fodas que vocês estão fazendo, assim. Então, logo que eu cheguei aqui, dois magrão, assim, não sei o que, vocês são foda, a gente é fã, blá, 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 blá. Bicho, não, a gente é fã. A gente é fã de vocês. Porque, sério, eu não tenho cacife pra ter fã, bicho. Recém entrei nesse negócio. Olha ali, ele dando oi ali na janela. Sério, e foi muito motivador ver o que as pessoas estão fazendo aqui. Tanto em nível acadêmico, como artigo e tal, quanto em nível de produção de verdade. Todos os estandes que tinham lá, tipo, nossa, jogos muito bem feitos, bicho, muito bem acabados e brasileiros. Feito pelas pessoas que estão ali no estande, pelo amor de Deus. Sabe, tipo, coisas muito fodas, bicho. Então, eu queria terminar pedindo... É o bicho? É o bicho, vou te devorar, crocodilo, eu sou. Esteja avisado. Aí, não, queria terminar então pedindo uma salva de palmas para todo mundo que tava lá em stand, tava na SB Games, produziu coisas bacanas, tá produzindo coisas bacanas, muito foda. Vocês merecem. Tipo, eu trabalho com o jogo há algum tempo, desde 2006, como falei pra vocês, e eu nunca me senti tão motivado na minha vida como eu me senti agora participando da SB Games e vendo tudo que vocês estão fazendo. Sério, muito foda. Parabéns. E é isso. Tá massa. Quem tiver pergunta, a gente tem aqui uns 5, 10 minutinhos
trocar uma ideia com o Lipe, quem tem. Eu tenho uma. Deixa eu começar. Ai, meu Deus. É, fala assim, Lipe, como é que foi esse lance de tu sair daqui do Sul, meio que querendo ou não, tinha um, um início de polo, né? E como é que foi essa loucura de ir pra lá pro mercado de Manaus? Pô. E como é que tu tá enxergando agora o que, que tu pode levar daqui pra lá, saca? Além das próprias pessoas, talvez. Esse cara manja, né, cara? Aí eu saio de fininho. Não, só pra quem não sabe ainda, eu tô levando o Ed, eu tô levando o Thiago, é namorada dele também, esposa dele também, vão pra lá, todo mundo. O Val, o Wagner e o Enzo vão pra lá também, pra Manaus. Né, tu tá levando um porta-mala, a gente vai levar e acabou. O Balde também parece que... Tainá, é verdade isso? Vocês querem? Querendo, eu consigo, mano. Tipo. Aqui você pode abrir uma, né, uma filial lá, de repente. Não sei. Sei, pessoal que gosta de Manaus, assim, nunca vi, né? Gosta de uma sucuri, parece eu, até. Então, respondendo ao Ed. O que eu vou levar daqui, com certeza, é essa questão de evento próprio. Isso que a gente tá fazendo aqui, cara, eu achei muito massa. Esse lance de reunir as pessoas e conversar, isso a gente não tem lá, apesar de, respondendo a primeira parte da pergunta, o mercado lá tá crescendo pra caralho. Tipo, a gente tem o Cydia, que é o P&D da Samsung, eles abriram agora o Black River, que estão abduzindo pessoas de vários lugares do mundo e do país pra trabalhar lá. A Thaís Weller foi pra lá, enfim, gente, tem um cara daqueles, não teve? O Beto. Que é um dos criadores do Input. Pô, o Beto é nosso. Beijos. Ele tá no Black River. Tem esse pessoal que tá fazendo pós, tipo, tem a pós da OEA, tem a pós da FUCAP, tem um monte de pós abrindo de jogos lá, e o pessoal muito pilhado pra fazer coisa. A Samsung também, eu sei que é minha concorrente, mas, pô, os caras estão fazendo um trabalho bacana, eu tenho que falar. A Samsung abriu o Ocean na OEA, que é um centro pra acelerar apps, assim, acelerar ideias e tal, dar cursos e parará. Tem uma galera fazendo jogo lá também, muito massa. O NDT agora a gente tá com um jogo, mas, assim, sendo bem sincero, eu não acho que seja uma coisa que vai me prejudicar na minha vida profissional, mas eu não acho que o NDT tenha cultura pra continuar com jogos, assim, porque é muito caro mesmo. É um P&D, produzir jogo com horário homem de P&D é muito caro. Tipo, o Equid é um projeto muito caro que dificilmente vai se pagar, entendeu? Mas que ele seja um sucesso, seja, sei lá, tenha um zilhão de downloads, ele não vai se pagar, porque é caro, não adianta. Enfim, tem muita gente trabalhando com o jogo lá, muita gente. Só que ninguém faz nada, bicho. Todo mundo quietinho, chegando agora, meio tímido, assim. Então, quero muito levar essa ideia pra lá. Se vocês permitem, eu vou dar uma... O Beto tá lá, né? Então, ele vai ter que organizar essa porra. Tu fala com esse teu amigo aí. Fica de cara agora. E é isso, cara. Essa coisa de conversa, assim, de ter pessoas pra trocar ideia, isso é muito bacana. Isso tem que acontecer lá. Porque tá fervendo, bicho. Tá fervendo. Quando eu percebi que estava acontecendo, a primeira coisa que eu fiz foi criar um grupo no Facebook, que eu chamei de MGI, Manaus Games Industry, e coloquei todo mundo lá, concorrente, não concorrente. Tem os caras da Petit Fabric também, que é uma empresa muito foda. É do Glauber, que trabalhava no NDT, fez o primeiro Wakewood, inclusive, e abriu uma empresa dele, saiu do NDT, abriu uma empresa dele de jogos e tá bombando pra caralho, com contratos com grandes empresas e consoles, caralho, quatro. Os caras são muito foda também. Tá fazendo jogo pra Sony também, né? Exato. Eu não sabia se eu podia falar isso. Humberto falou. Então é isso, tem uma indústria crescendo muito lá. E o que falta é isso daqui. Falta muito isso daqui lá. Na hora de levar, né? Mais perguntas, gente? Fale com o Beto. Eu quero fazer um comentário. Tá? Lá vem. Lipe, tu falou um negócio que peraí. Meio que me inspirou a falar. Né? Que tu comentou que tu achava legal essa questão de fazer jogos com sentidos e pensar no sentido como o início do desenvolvimento do teu jogo. E tu falou que isso é teu, que tu disse que tu pode estar errado. Eu vou dizer... Não disse isso, porque eu sou escorpião e nunca tô errado. Eu falei que é o que eu acho que é certo. Então, mas assim, mas de qualquer forma tu disse que isso pode não ser... É uma coisa assim, sim, né? Sim. Então, o que eu quero dizer é que sim, tu tá certo. A forma de desenvolver jogos digitais dessa forma, pela palestra da Kelly Santiago, isso já demonstrou que isso é aceito pela indústria, e ainda por cima, isso traz sucesso. Né? Não é por menos que o Journey ganhou o prêmio de melhor jogo de 2012, se não me engano. Né? Porque, e toda a função de design do jogo estava em volta da proposta estética deles. Aí eu reforço isso porque, assim, quando eu fiz a apresentação do meu artigo lá na quarta-feira,
E eu falei pro pessoal da indústria. E eu meio que falei pra Deaf Ears, um estranho assim, comigo. Mas quando eu fui comecei a assistir as sessões técnicas de arte e design, eu vi que não era só eu que também estava tratando o desenvolvimento de jogos digitais, é muito mais próximo de pensar o que, que eu quero pro meu jogador e como que eu vou fazer para alcançar isso, do que pensar o que, que eu quero que tenha no jogo, né? Quais são os features que eu quero que tenha, né? Então assim, só para reforçar, isso não é só contigo, tá? A indústria ela está começando a pensar também dessa forma, né? As coisas vão mudar. Tá, é só esse comentário que eu queria fazer. Não, eu acho que tá ok, faz assim, tá certo, porque é muito puxar só pro meu lado, mas eu quero dizer o seguinte, a Karen falou isso e falou muito bem, e porra, eu fiquei muito emocionado com a palestra dela, sei lá, deu muita motivação por alguém do porte dela tá falando isso, entendeu? Exatamente. Mas sei lá, acho que tem espaço pra tudo e pra todos, assim, o tipo de jogo que eu gosto de fazer e de jogar é esse, mas sei lá, as pessoas são livres, assim. Mas então pra fechar esse assunto... Para ver como isso tem se tornado cada vez mais relevante, não só na indústria de jogos isso está sendo pensado, mas também está sendo pensado na indústria dos quadrinhos, na indústria do cinema, cara, no design, especialmente design de produto e design gráfico, design de interface, isso está sendo pensado muito, isso está sendo cerne do pessoal que está realmente na parte executiva das empresas. Sim. Então, não é loucura. Pois é, isso de colocar a sensação, sentimento como início do jogo. Teve até um cara que escreveu um artigo muito foda sobre isso, Guilherme Zaffari, o nome dele. Ah, vai te poder. Não, é sério, o Gui apresentou o projeto dele de mestrado, né, Gui? É. De mestrado no SB Games, que é justamente sobre isso. De você ter uma visão, começar com uma visão do jogo como uma experiência. E não como, sei lá, um negócio ou algo do tipo. Enfim, é muito bacana dar uma conferida no trabalho do Guilherme Zaffari. Bem pertinente, pelo menos pra mim, gosto desse tipo de coisa, vale muito a pena. Tá massa, cara. Obrigadão, Lito. Obrigado. Valeu.